Olá, tudo bom com você? Vamos começar hoje a nossa semana dos florais de Bach. Neste primeiro vídeo, nós vamos falar um pouquinho sobre o Dr. Eduard Bach, o criador desse sistema nacional, desse sistema mundial, que hoje é utilizado por crianças, por adultos, por animais, porque ele não tem contraindicação. São 38 essências florais que trabalham o equilíbrio das emoções. E quem criou esse sistema maravilhoso? O nome dele era Eduard Bach. Dr. Eduard Bach era um médico inglês que viveu na década de 30. E ele foi considerado um médico revolucionário, à frente do seu tempo. Ele começou muito cedo a sua carreira como médico. Ele teve muitas especialidades. Ele foi bacteriologista, imunologista, homeopata, cirurgião. Mas o Dr. Eduard Bach, apesar de todo o talento que ele tinha como médico, ele era um médico que não se contentava em apenas tratar as pessoas, porque ele achava que todo tratamento era paliativo, porque ele tratava e as pessoas voltavam a ficar doentes. Ele fazia uma cirurgia e as pessoas voltavam depois a ter outros problemas. Então, ele achava que a gente deveria trabalhar a raiz dos problemas, o plano causal. Então, ele foi mudando. Então, ele tentou a imunologia, ele criou nosódios, que são... ele foi pela parte, assim, da parte intestinal, ele criou vacinas, ele foi fazendo experimentações. Só que o Dr. Eduard Bach, ele era uma pessoa com uma saúde muito frágil. Ele, por exemplo, ele foi impedido de atuar numa guerra que teve naquela época, na Primeira Guerra. Por quê? Porque ele tinha uma saúde muito frágil. Então, ele foi recusado, mas ele também acabou ajudando com outras frentes. E ele teve com tanto trabalho, era uma pessoa muito determinada, ele era uma pessoa que não parava de trabalhar, e com isso não teve uma época que ele teve uma grande hemorragia, a saúde dele era muito frágil. E os médicos da época, seus colegas de trabalho, disseram que o Dr. Eduard Bach teria apenas 3 meses de vida, que ele deveria descansar para poder se poupar um pouco. Mas o Dr. Eduard Bach, determinado como ele era, não escutou seus colegas, e aí sim é que ele mergulhou no trabalho. Ele começou a trabalhar dia e noite no seu laboratório, tentando descobrir o sistema que ele acreditava que teria que existir, um sistema que fosse mais sutil ainda que a homeopatia, para poder curar as pessoas, mas de uma forma definitiva e muito mais sutil, muito mais leve, que a gente trabalhasse a causa dos problemas. E aí ele mergulhou. De manhã, de tarde, de noite, ele foi, porque como ele só tinha 3 meses de vida, ele falou, eu não vou ficar parado pensando na doença, eu vou pensar na saúde. Então, com essa determinação dele, ele acabou tirando o foco da doença, tirando o pensamento na doença, e talvez tenha sido isso que fez com que aqueles 3 meses de vida virassem 19 anos, que foram os 19 anos que ele ainda viveu depois daquele diagnóstico, e foi o suficiente para ele criar esse sistema maravilhoso de cura. Então, ele, como eu disse, ele era um médico revolucionário, à frente do seu tempo. Ele chegou a ter um consultório super promissor lá em Londres, mas ele largou tudo com 44 anos de idade. Ele largou tudo e se jogou para o interior, lá para o país de Gales, em busca desse sonho, em busca de descobrir, de conhecer esse sistema que ele acreditava, ele tinha certeza absoluta que ele iria descobrir. Só que ele era uma pessoa tão iluminada, tão espiritualizada, que ao invés de ele levar malas com todos os equipamentos que ele tinha de homeopatia, ele errou e levou uma mala de sapatos. Então, quando ele chegou lá, onde ele iria morar no interior, ele não podia trabalhar com homeopatia, enfim, porque ele não tinha os vidrinhos, não tinha todos aqueles equipamentos. Então, isso fez com que ele tivesse que encontrar outras formas de diluir essas essências. E aí ele foi usando os métodos de fervura e os métodos solar, o método pela energia do sol. Então, isso levou ele a largar toda aquela parte da homeopatia e criar métodos que não precisasse dos equipamentos, já que ele levou calçado, gente, no lugar. Pense nisso, ou seja,
Tudo na vida tem um propósito, né? Então ele viveu esses 19 anos lá, ele foi descobrindo essas essências, as essências das flores, ele testava as essências nele mesmo. Então se ele sentia raiva, por exemplo, ele ia para o campo e ele, com todo aquele poder dele, que eu acredito que ele era um sensitivo, ele descobria, por exemplo, uma flor chamada Holly, que ajudava ele nessa descoberta. Se ele tinha medo, por exemplo, ele ia para o campo e ele acabava descobrindo mímulos, que é uma flor para o medo. Então ele foi testando nele mesmo e isso foi deixando ele cada vez mais frágil, porque ele não queria ficar fortalecido, porque ele acreditava que os testes tinham que ser neles mesmos. E ele foi observando pessoas. Cada coisa que ele fazia tinha um propósito. Ele foi numa festa, por exemplo, e observou pessoas, em grupinhos de pessoas, e aí ele descobriu que todas as pessoas, elas tinham medos iguais, interesses iguais, e foi aí que ele criou os florais divididos em grupos. Tem o grupo do medo, tem o grupo do interesse pela vida, pela falta de interesse pela vida, tem o grupo da solidão, porque são as pessoas, elas se reúnem em grupinhos, já notou em festas? Porque todas as pessoas, elas podem sofrer diferente o que elas têm, mas elas têm coisas iguais, similares. Então os florais, eles são divididos em grupos. Então a história dele é fascinante. E ele descobriu as 38 essências e logo depois ele acabou desencarnando. Mas eu tenho certeza que ele desencarnou muito feliz, porque ele descobriu um sistema que chegou até nós e é utilizado hoje por crianças, por adultos, e inspirou tantos outros sistemas de florais que existem no mundo inteiro, todos inspirados no sistema de florais de Bach. Então eu tenho certeza que se você ainda não experimentou esse sistema, você precisa experimentar, porque ele funciona mesmo. As pessoas acham que porque é flor, porque é natural, porque são gotinhas, não funcionam. Funciona sim, gente. Funciona. Eles vêm lá importados da Inglaterra, que são esses vidrinhos aqui, e eu tenho certeza, certeza, que se você experimentar, é como se a gente estivesse usando um pouquinho da alma, da luz do Dr. Leite de Horvath, porque os florais eles vêm da Inglaterra justamente porque eles são ainda fabricados com os mesmos cuidados, com o mesmo carinho que o Dr. Edward Bach não deixou quando ele foi para o outro plano. Então, é isso. Eu queria contar para vocês um pouquinho da história desse médico iluminado, determinado, revolucionário e à frente do seu tempo, Dr. Edward Bach, que criou o sistema de florais que eu vou apresentar para você nessa semana aqui, um pouquinho, todos os dias, para você conhecer um pouquinho mais sobre o sistema de cura natural pelas flores. Um grande abraço para você e até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau!